Ninguém me vê. Encontrei o Arconte. Sabia que viria até mim, cedo ou tarde. E por que achou isso? Você matou meus soldados, mas... você ajudou a minha família quando não pude. Mesmo comigo longe, sei que estão bem graças a você. É o mínimo que podia fazer. O mundo está muito caótico. O culto deixou ele assim. Esta é uma época de divisão. Esparta contra Atenas. O velho contra o novo. E você acha que os cultistas não colocam mais lenha na fogueira? Eu já vi do que eles são capazes. Ao que estão dispostos. Eu quero o melhor para Arcádia. Vou considerar a sugestão que fizer. Ainda há tempo. Saia do culto do Cosmo e junte-se a Brásidas. Acha que vou confiar em você? Depois de como massacrou o tratante, sei o que faz com cultistas. Não vou baixar minha cabeça só pra você cortar. Não era o meu plano. Então devo agradecer por me deixar encarar a morte como um espartano. Vou tentar ficar fora de vista. Ah.
ele está morto. Isso complica as coisas. Um cultista a menos. Parece bem simples. Lagos foi um bom amigo meu. Eu devia ter estado lá. Sinto muito, Brásidas. Mas Lagos selou o próprio destino ao entrar no culto. Você executa o tratante em público, contrariando meu conselho, e agora mata Lagos? Se você estivesse sob meu comando, você não estaria mais. Eu não sigo ordens. Faço o que preciso. Então está feito. Imagino que vai querer contar logo essa notícia para Esparta. Podemos até ter ganho uma laurea, mas os reis queriam também a conquista dos Beócios. Verdade. Precisam de você antes do nosso retorno. Mirine, você está determinada como nunca. Tenho certeza que vai recuperar sua casa. Com Lagos morto, medidas são necessárias para que Esparta não passe fome. Arcádia está segura outra vez. E a recompensa foi revogada. Podemos viajar sem medo agora. Então vamos continuar nossa jornada.